Seu bom Bartok, juntos outra vez. Agora já posso cumprir a maldição. A última dos Romanov morrerá! No escuro da noite acordei agitado. Com um sonho horroroso até estremeci. Pedaços vivos reais de um corpo em partes e mais. Ao abrir os meus olhos disseram de mim. Fui o místico mais respeitado da Rússia. Foi um erro tremendo, a traição real. É claro, vi-los pagar. O mal foi ela escapar. Princesinha, cuidado, Rasputina acordou. No escuro da noite, um ouvirá. No escuro da noite, um ouvirá. Vingança haverá, maldição chegará. No escuro da noite, morrerá. Olá, meninas, ouçam, eu... Eu já sinto o poder a voltar lentamente. Esse cheiro é bom, também vai ajudar. Tudo volta ao mesmo lugar. Verá, sou eu a mandar. Da Vidânia, sua alteza a ver. No escuro da noite, chega o terror. É o terror do escuro da noite, como virá. Ela verá como uma. Oh, man.